Um pedreiro de 33 anos é a primeira vítima do Oxy em Santa Catarina. O morador do bairro Coloninha, em Araranguá, teve uma overdose e não resistiu. O homem estava internado desde terça-feira no Hospital Regional de Araranguá, quando começou a ter convulsões dentro de casa e foi socorrido pelos bombeiros. Segundo os familiares, o pedreiro consumia Oxy há 2 meses.